pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Eu me chamo Raquel e o nome do canal aqui embaixo é Raquel Crochê 01, tá bom? Então convido, se você é novo por aqui, não sai daqui sem se inscrever, tá bom? De ativar o sininho das notificações e deixar o seu like aqui embaixo pra estar me ajudando, tá bom? E também peço pra vocês comentar aí pra mim de que cidade vocês são, pra mim poder estar sabendo de onde vocês estão me assistindo, tá bom? Também peço pra vocês comentarem aí embaixo pra saber se vocês fizeram esse barrado junto comigo, se vocês gostaram e que tipo de conteúdo vocês gostam que eu trago aqui no canal pra vocês, tá bom? No vídeo de hoje vamos aprender a fazer um barradinho em ponto filé, que eu sei que vocês gostam, tá? Então resolvi trazer esse barradinho pra vocês e ele, o motivo dele, o desenho é dois elefantes, tá bom? Espero muito que vocês gostem, eu tentei explicar de uma maneira bem fácil, então você que é novo aqui e é iniciante, você vai conseguir fazer sem nenhuma dificuldade. E se você fizer, comente aqui embaixo pra mim saber se você fez e conseguiu fazer através do meu vídeo e da maneira que eu explico, tá bom? Eu espero que vocês entendam que eu tentei explicar da maneira mais fácil para todo mundo poder fazer e confeccionar sua peça aí e tá vendendo ou até mesmo presenteando alguém. Que quem não quer ganhar um crochê, na verdade um pano de prato com um barrado bem lindo aí, né, na sua casa. Com certeza todo mundo tem esse sonho de receber um presente desse, tá bom? Então, sem muita enrolação, vou mostrar pra vocês agora o barrado e espero que vocês gostem de verdade, tá bom? Então, olha, pessoal, o barrado é esse aqui. Olha que lindo que ele é. São dois elefantinhos, tá? Até parece que são dois elefantes bebês, né? Mas não, são dois elefantes e eles são muito bonitinhos, tá? Vocês podem fazer com bastante pontos vazados assim ou com menos, que nem no meu caso aqui, deu só dois elefantes. Mas você pode fazer, dependendo do tamanho do seu pano, com dois, três, aí depende muito do tamanho do pano de vocês. No início do vídeo eu tento explicar, porque ele é múltiplo de 15, tá? Então, se você quiser fazer, se o seu pano tiver em um tamanho que dê pra fazer 15 mais 15 mais 15, vai dar pra fazer três elefantes. Só um detalhe que eu falo no vídeo é que aqui eu não fiz separação entre um motivo do outro. Então, quando você for fazer, você faça múltiplos de 15 mais um, tá? Então, você faça 15 mais um. 15 mais 1, pra ter aquela carreirinha de espaço ali pra ficar bem legal, tá? No vídeo, no início, eu não falei isso porque eu achei que ia dar certo. Depois, agora no final, quando começou a fodar o formato do desenho, que eu fui perceber, tá bom? Então, antes de você iniciar o vídeo, já é bom você ficar sabendo. Quer fazer seu elefante ter aquela carreirinha no meio de separação pra não emendar a tromba com o rabinho do outro? Então, faça múltiplos de 15 mais um, tá bom? Então, sem muita enrolação, agora vamos para o passo a passo. Então, os materiais que a gente vai utilizar para confeccionar esse barrado, vou precisar aqui de um cortador de fios. Se você não tiver desses, pode utilizar uma tesoura. Vou estar utilizando também a agulha aqui 1.75 mm. Vou estar utilizando esse fio aqui de propileno nessa cor que parece um dourado e ao mesmo tempo um marrom escuro, tá bom? Você pode utilizar o fio de sua preferência e o que você tiver aí na sua casa. Eu prefiro utilizar esse aqui de propileno porque é o que eu tenho em mãos agora no momento, tá bom? Também vamos precisar de um pano de prato. E esse meu pano de prato, eu tenho a medida dele é de 45 centímetros por 68. Então, nessa medida aqui de 45 centímetros, eu fiz já os meus caseados aqui para adiantar o nosso trabalho. E eu fiz aqui um total de 42 caseados, tá bom? Agora, numa folha de ofício, eu vou mostrar pra vocês o que vai acontecer no meu pano de prato aqui, tá bom? Então, aqui eu tenho minha folha de ofício, tá? Então, nós vamos trabalhar agora com múltiplos de 15. Múltiplos de 15, tá bom? Então, ó, aqui é o meu pano de prato, tá? Que eu tenho 45 centímetros de largura, certo? Então, eu vou começar a fazer caseados, ó, aqui de faz de conta que é o meu pano de prato ali, aqueles caseadinhos aqui, tá? Então, pessoal, o que que vai acontecer? Ó, vou contar, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Então, aqui tenho 15 caseados, porque a gente vai fazer múltiplos de 15, certo? Então, tenho 15 caseados, daí eu vou continuar fazendo mais caseados, ó, até eu finalizar o meu pano. O meu pano deu um total ali de 40
e 2 caseados, tá? Então, 42 caseados, o que acontece? Vamos somar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Então, aqui eu tenho os 15 que eu preciso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui também tenho mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Tá? Aqui tenho 6 e aqui tenho 6. Por quê? Ó, se você fizer a conta, 15 mais 15, 30. Mais 6, 36. Mais 6 vai dar total 42, tá? Só que o que vai acontecer, pessoal? Façam de conta, aqui a gente tem, né, 42 caseados, temos 15 mais 15. Então, temos 2 múltiplos de 15 mais 10, certo? Por que mais 10? Porque foi o que deu no meu pano de prato. Então, faça de conta que aqui é os meus 42 caseados, tá? Só que o que vai acontecer? Como a gente viu que aqui, ó, deu 15 mais 15, 6 e mais 6, porque não chegou a dar mais 15 aqui, se tivesse espaço e eu conseguisse fazer mais 15 pontos altos, mais 15 caseados, que nem aqui eu tenho 12, eu teria que fazer mais 3 caseados. Se tivesse espaço para fazer mais 3 caseados, ia ser 15 mais 15 mais 15, tá? E você ia fazer 3 motivos. No meu caso aqui, vai dar 2 desenhos só. E os 12 pontos, os 12 quadradinhos aqui, tá bom? Então, o que vai acontecer? Para iniciar meu trabalho, eu vou fazer aqui de início, ali, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, para de início, eu vou fazer 6. Depois, eu vou utilizar aqui, ó, os 15 vazios, os 15 quadradinhos aqui, que é onde vai ser o meu desenho, tá? Daí, depois, eu vou utilizar mais os outros 15, que vai ser o meu desenho aqui também. E daí, por último, eu vou deixar os meus 6, que vai ser os nossos quadradinhos. Eu acho que vocês conseguiram entender, tá bom? Então, no caso, é múltiplos de 15. E daí, o que sobrar, vocês dividem para cada lado ficar igual. É importante dar par por causa disso, porque se desse 13, não teria como eu colocar 7 de um lado e 6 do outro, né? Então, é importante dar par para botar 6 quadradinhos de início e 6 quadradinhos de final, fora o desenho, tá bom? Mas agora no passo a passo vocês vão entender e vão conseguir fazer, tá bom? Então, achei melhor explicar para vocês poderem entender. Comentem aqui embaixo se dessa maneira vocês me entenderam ou se fica mais complicado. Então, pessoal, né, como aqui eu já fiz todos os meus caseados, que no caso é um total de 42 caseados, eu vou subir aqui 1, 2, 3, 4, 5. Vou virar o meu trabalho e vem em cima desse ponto baixo alongado e vou fazer um ponto alto. 1, 2 corrente, vem em cima do outro ponto, um ponto alto. 2 correntes, vem aqui, um ponto alto. 2 correntes, em cima desse aqui, um ponto alto. 2 correntes, e aqui em cima, um ponto alto. Então, tem aqui 1, 2, 3, 4, 5. Preciso fazer 6 quadradinhos, porque é os 6 quadradinhos que eu apenas vou repetir sempre, quadradinho vazio, e que não vai ter motivo de desenho, né? Bom, pessoal, então, eu fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? 2 correntinhas, e faço aqui. Pessoal, vamos fazer assim, ó, pra não ficar difícil pra ninguém, vamos fazer toda essa carreirinha aqui somente de quadradinho vazio, tá bom? Então, eu vou completar toda a minha carreira só assim, de quadradinho vazio. Bom, pessoal, então, eu fiz aqui, ó, todos os quadradinhos, então, eu fiz 42 quadradinhos, no caso, com caseados, né? E agora, eu vou mostrar pra vocês aqui pra fazer uma marcação, tá bom? Então, eu vou virar aqui meu pano de assim, pra ficar melhor pra vocês entenderem, tá bom? Deixa eu ver se coloco assim, aí. Ó, peguei uns marcador que eu tenho aqui, se caso você não tiver marcador, você pode utilizar um pedaço de fio aí de outra cor pra tá marcando, tá? Então, a gente vai contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
4, 5, 6, tá? Então, eu contei o 6, venho bem aqui e marco aqui, tá? Novamente, a gente vem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Marquei 15. Vou vir bem aqui, ó, em cima do pontinho, que dá o número 15. E vou marcar aqui também, tá? Novamente, agora eu vou contar aqui mais 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui em cima e vou marcar também, tá? Sobrou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Então, é que nem eu falei pra vocês, vamos ter 6 quadradinhos desse lado, 6 quadradinhos desse lado, e aqui vai ser os nossos dois desenhos, tá bom? Então, vou fazer isso agora, assim, quer ver? Agora, a gente vai pegar, cadê minha linha? Aqui. Vamos fazer, de início aqui, 6 quadradinhos vazio. 1, 2, 3, 4, 5. Então, sempre aqui nesses 6 quadradinhos vazios, a gente sempre vai repetir quadradinho vazio. Nunca vamos colocar pontos altos aqui. Sempre vai ser quadradinho vazio, tá bom? Mas essa primeira carreira eu vou mostrar pra vocês, depois as demais eu vou fazendo, mas não vou precisar ir mostrando, porque é só você sempre repetir os 6 quadradinhos do início e os 6 quadradinhos do final, tá? E daí, a partir desse marcador aqui, a gente vai começar a contar e fazer o nosso motivo, tá? Então, fiz aqui, ó, meus 6 quadradinhos vazio. Agora, para iniciar o meu desenho, eu preciso fazer 3 quadradinhos vazio. Então, eu ignoro esses pontos, eu esqueço. E a partir de agora, eu vou fazer aqui, então, 3 quadradinhos vazio. 1. 2. E 3, tá? Então, fiz aqui 3 quadradinhos vazio, ó, 3 quadradinhos vazio, tá? E eu vou fazer 3 quadradinhos cheios. Então, vai ficar 1, faço 2 aqui dentro, 1 aqui em cima, 2 aqui dentro, 1 aqui em cima, 2 aqui dentro. Tá? Fiquei, então, aqui com 3 quadradinhos cheios, né? Preenchidos. Deixa eu virar assim pra vocês verem, ó. 3 quadradinhos cheios. Agora, aqui, pessoal, eu vou fazer uma sequência de 9 quadradinhos vazio, tá bom? Então, vou fazer aqui os 9 quadradinhos vazio e já volto. Bom, pessoal, então, fiz aqui, ó, meus 9 quadradinhos vazios. Cheguei aqui no marcador, que é o final, então, aqui, ó, dos 15 pontos, ou dos 15 quadradinhos, né? E agora, eu vou fazer a mesma sequência. Se aqui, pra iniciar, eu fiz 3 quadradinhos vazios, aqui também eu vou fazer 3 quadradinhos vazios. Então, eu vou vir aqui e vou fazer 3 quadradinhos vazios. Ó, faço duas correntinhas, faço aqui 1, 2... e 3, tá? Então, se eu fiz os 3 quadradinhos vazios, que nem eu fiz aqui, agora eu vou fazer 3 quadradinhos cheios. Bom, pessoal, então, já fiz aqui, ó, os 3 quadradinhos preenchidos. Agora, eu vou fazer tudo isso aqui, até esses 6, tudo em quadradinho vazio, tá bom? Bom, pessoal, então, eu finalizei aqui, ó, fiz todo esse espaço de quadradinhos vazio. Agora, eu vou subir 1, 2, 3, 4, 5... Vou virar o meu trabalho e vou repetir aqui os 6 quadradinhos vazios, que não tem nada a ver com o nosso desenho, tá bom? Então, vou repetir aqui. Na verdade, a partir de agora, eu não vou mais falar sobre esses 6. Tanto do início quanto do final, a gente vai sempre fazer eles e eu vou parar de falar. Só vou falar dos motivos ali. Então, assim que eu finalizar a carreira ou iniciar, eu já vou fazer esses 6 aqui e volto só pra mostrar a partir dos motivos, tá bom? Então, eu fiz aqui os 6 quadradinhos vazios, tá? E agora, a gente vai fazer um total, então, de 8 quadradinhos vazios nessa parte aqui. Então, eu vou fazer aqui... 8 quadradinhos vazio, não contando com esses 6 que eu já fiz, vou fazer 8 só a partir desse marcador aqui. Então, pessoal, fiz aqui, ó, meus 8 quadradinhos vazio, tá? Agora, eu vou preencher esse espacinho aqui, então, eu vou colocar 2 pontos altos aqui dentro.
E agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto que eu tenho aqui de base. Então, fiz aqui, ó, pessoal, ponto alto sobre ponto alto. E agora eu vou repetir esse quadradinho preenchendo de ponto alto, tá? Então, eu vou preencher esse quadradinho aqui de ponto alto. E vou fazer aqui dois quadradinhos vazio, tá? Depois que eu fiz, então, ali os pontos altos, vou apenas fazer dois quadradinhos vazio, tá? Então, aqui finalizei, ó, nosso outro motivinho aqui. Então, finalizei com dois. Agora, a partir daqui de novo, eu vou fazer um total aqui de 8 quadradinhos vazio. É a mesma coisa, tá? Então, a gente só analisa aqui. Então, se daqui do marcador até aqui, eu fiz 8 quadradinhos vazio. Aqui do marcador até aqui, a gente vai fazer 8 quadradinhos vazio. Então, vou fazer meus quadradinhos vazio e já volto. Bom, pessoal, então, fiz aqui, ó, meus 8 quadradinhos vazio. Agora, eu vou preencher esse espacinho. Então, eu coloco dois pontos altos aqui dentro desse espaço. E vou preencher aqui fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Então, fiz aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto e vou preencher esse espacinho aqui. Entendeu? Fiz aqui ponto alto aqui nesse quadradinho. Então, fiz um quadradinho antes e um quadradinho depois. E agora, eu vou fazer dois quadradinhos vazio, que nem a gente fez lá no nosso motivo. Tá? E aqui, eu finalizei mais um motivo na segunda carreira. Agora, eu vou repetir esses seis quadradinhos vazio, depois, pra voltar mais seis quadradinhos vazio, e eu volto pra iniciar a terceira carreira do motivo. Bom, pessoal, então, eu fiz os seis que eu falei, e depois eu fiz mais os seis aqui pra voltar, que esses pontos a gente não conta, a gente apenas repete. E aqui, do início, ó, a gente vai fazer apenas um quadradinho vazio, depois do marcador aqui, tá? Então, faço um quadradinho vazio, vou preencher, pessoal, ó, vou preencher esse espacinho aqui de ponto alto, tá? E depois, eu vou preencher mais quatro, um, dois, três, quatro, mais esses quatro aqui de pontos altos. Então, eu vou colocar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês pra explicar bem. Vou colocar dois pontos altos aqui dentro. Agora, eu vou repetir ponto alto em cima de ponto alto. Então, pessoal, fiz aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto, como eu falei pra vocês. E agora, eu vou preencher aqui quatro quadradinhos vazios. Então, eu vou preencher esse aqui. Vou preencher esse aqui também. Pra cada espacinho, eu coloco dois pontos altos, tá? Sempre vai ser essa sequência. E para cada ponto alto, eu faço um ponto alto. Ó, então, eu fiz um, dois, três, vou preencher mais um. Ó, tá? Então, eu preenchi um, dois, três, quatro. Agora, eu vou fazer aqui, então, quatro vazio. Então, fiz aqui quatro vazio. Agora, eu vou fazer um quadradinho vazio apenas aqui no início. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Fiz um só no início. Vou colocar aqui nesse primeiro espaço. Eu faço dois pontos altos. Agora, eu vou fazer ponto alto em cima de cada ponto alto. Então, pessoal, eu fiz aqui, ó, os pontos altos em cima do ponto alto. E agora, eu vou fazer que nem eu fiz aqui. Vou preencher quatro espacinhos de pontos altos. Bom, então, eu vou fazer aqui, vou preencher quatro espacinhos, quatro quadradinhos, né, no caso. Sempre nesse espacinho aqui, é dois pontos altos, sempre, tá? Nunca vai ser três ou menos que dois, é sempre dois pontos altos, tá bom? Porque se você fizer mais que dois ou menos que dois, o que vai acontecer? Você vai errar os pontos e não vai dar certo. Então, preste atenção nesta parte. Então, tem aqui um, dois, três, quatro preenchidos. E agora, eu faço quatro vazio, que é do nosso motivo aqui, do nosso desenho, né?
Então, fiz aqui, ó, os 4 quadradinhos. Agora, eu vou fazer os 6 quadradinhos aqui. Depois, eu faço os 6 pra voltar. E eu volto pra iniciar a próxima carreira. Bom, pessoal, então, fiz aqui, ó, os 6 da carreira que a gente finalizou. E os 6 da carreira que eu subi agora, tá? Então, agora, pessoal, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer... deixa eu ver qual é a carreira essa aqui que a gente tá. É a carreira de número 4 que a gente vai iniciar, né? Então, vamos iniciar fazendo 3 quadradinhos vazio. Aqui de início. Depois do marcador, tá? 3 quadradinhos vazio. Daí, a gente vai fazer 4 quadradinhos cheios. Esse meu fio enrolou aqui. Calma aí. Tá? Vamos fazer, então... 4 quadradinhos cheios. Então, eu vou preencher esse aqui. Vou colocar ponto alto sobre ponto alto. Até eu chegar, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Até eu chegar aqui. Então, se você quiser contar, vamos contar. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12 e 13, tá? Então, 13 pontos altos equivale a 4 quadradinhos vazio. Agora, eu vou fazer um quadradinho vazio, pulo 1, 2 no terceiro, tá? Um quadradinho vazio, e agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Então, fiz aqui, pessoal, preenchi de ponto alto até chegar aqui, né? Ponto alto sobre ponto alto. Aqui nesse espacinho também, vou colocar 2 pontos altos e um ponto alto em cima desse ponto alto, tá bom? Agora, eu vou fazer a mesma sequência. Ó, eu tirei aqui o marcador, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É aqui. Vou deixar aqui pra não se perder, tá? Então, aqui agora eu vou fazer, então, um total de 3 quadradinhos vazio. Que nem a gente fez aqui no início, ó. 3 quadradinhos vazio. E vamos preencher agora 4 quadradinhos vazio. Se você não quer preencher, assim, por quadradinhos, é só você contar aqui um total de... 13 pontos altos. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, tá? Então, fiz aqui meus 13 pontos altos. Agora, eu vou fazer um quadradinho vazio. 1, 2 no terceiro. E vou preencher ponto alto sobre cada ponto que eu tenho de base aqui, tá bom? Então, fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, mas eu ainda preciso encher mais esse quadradinho aqui da frente pra poder ficar igualzinho o motivo anterior, tá? Então, venho aqui, prendo. E agora, eu vou finalizar aqui fazendo os 6 quadradinhos vazio que eu tenho aqui. E depois, eu subo mais 6 quadradinhos vazio e daí eu volto pra iniciar a próxima carreira. Bom, pessoal, como falei pra vocês, fiz os 6, subi mais 6 aqui. E agora, a gente vai fazer aqui 3 quadradinhos cheios. Ou seja, 10 pontos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, calma aí aqui, vamos ver. 2, 4, 5... 6, 7, 8, 9,
e 10. Então, fiz aqui os 10 pontos altos, né? Agora, eu vou fazer um quadradinho vazio. Pulo 1, 2 no terceiro. E vou fazer aqui mais 10 pontos altos, contando com esse aqui, né? No caso, a gente vai repetir ponto alto daqui até aqui. Bom, pessoal, então fiz aqui ó, os 3 quadradinhos cheios, ou seja, os 10 pontos altos. Agora, eu vou repetir mais um quadradinho vazio aqui, tá? E vou fazer agora uma sequência aqui de 16 pontos altos. Então, vou fazer ponto alto sobre ponto alto aqui. Vamos ver quanto tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, vou repetir ponto alto sobre ponto alto. Então, fiz aqui, pessoal, ponto alto sobre ponto alto, mas como eu falei, eu preciso de 16. Aqui eu só tenho apenas 13, então, eu vou preencher mais esse espacinho aqui. Então, eu preencho esse espacinho aqui e vou ter o total aqui dos meus 16 pontos altos, né? Agora, eu vou fazer 2 quadradinhos vazios, aqui eu tô meu marcador, então, é apenas 2 quadradinhos vazios que eu faço. 2 quadradinhos vazios, tá? E vou repetir a mesma coisa. Vou fazer, então, aqui. Deixa eu ver como é que vai ser. É, eu vou fazer agora. Dez pontos altos. Aqui, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então, fiz aqui os 10 pontos altos. Eu vou fazer um quadradinho vazio. Pulo 1, 2 no terceiro, tá? E agora, eu vou repetir ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Então, pessoal, repeti ali, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Agora, eu vou repetir esse quadradinho aqui vazio também, tá? E agora, o que eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto e preencher mais esse espacinho aqui também. Então, fiz aqui, pessoal, repeti ponto alto sobre ponto alto e ainda fiz mais esse quadradinho aqui do final, né? Agora, eu vou fazer aqui 2 quadradinhos vazios, que é do nosso motivo. Vou fazer os 6 quadradinhos vazios, vou subir com mais 6 e eu volto para iniciar a próxima carreira. Então, fiz aqui, né, repeti os 6 quadradinhos vazios. E agora, aqui, eu vou repetir 2 quadradinhos vazios do nosso motivo, ó, a partir do marcador. Então, faço aqui 2 quadradinhos vazios, tá? E eu vou repetir ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Então, cheguei aqui, ó, pessoal, com meus pontos altos, né? Vou fazer um quadradinho vazio, tá? E agora, eu vou repetir ponto alto sobre todo esse espaço, preenchendo esse espacinho aqui também. Então, daqui, ó, de onde eu tô com a minha agulha, até aqui eu vou fazer ponto alto preenchendo esse espaço aqui também. Então, pessoal, ó, fiz aqui todos os pontos altos, né? Completei aqui também esse espacinho. Agora, eu vou fazer aqui, então, 2 quadradinhos vazio. Tá? Então, faço aqui meus 2 quadradinhos vazios e vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui também. Bom, pessoal, então, fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Agora, eu vou fazer esse quadradinho aqui, vou fazer vazio, tá? E agora, eu vou completar aqui ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui, completando esse espacinho aqui também. Então, pessoal, fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, preenchi esse espacinho, como eu falei pra vocês, né? E agora, eu vou fazer aqui, então, meus 6 quadradinhos vazios e depois mais 6 quadradinhos vazios e eu volto pra iniciar a próxima carreira. Bom, pessoal, então, finalizei aquela carreira, subi aqui meus 6 quadradinhos vazios, né? E agora, a gente vai fazer um total aqui de 16 pontos altos, tá bom? Então, vou fazer aqui os meus 16 pontos altos e eu volto pra dar continuidade aqui com vocês. Fiz, então, aqui, pessoal, meus 16 pontos altos, que equivale a 5 quadradinhos vazios, né? Agora, eu vou fazer aqui um quadradinho vazio, pulo 1, 2 no terceiro. Faço aqui, preencho esse ponto alto em cima de ponto alto.
Vou fazer um quadradinho vazio. E vou colocar agora ponto alto sobre ponto alto aqui. Então, fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. E vou preencher mais esse quadradinho aqui também de ponto alto, tá? Preencher aqui. Então, preenchi aqui. Agora, eu faço um quadradinho vazio apenas, tá? E vou continuar fazendo aqui. Então, vou fazer aqui agora um total de 16 pontos altos também. Fiz, então, aqui, pessoal, meus 16 pontos altos. Vou fazer duas correntes, vou pular um, dois, aí no terceiro, um ponto alto. Repito aqui, ponto alto em cima desses pontos altos. Tá? Vou repetir aqui. E vou fazer aqui um quadradinho vazio. Fiz o quadradinho vazio, vou preencher ponto alto em cima de cada ponto que eu tenho de base. Fiz aqui, então, pessoal, ponto alto em cima de ponto alto e vou preencher mais esse espacinho aqui da frente, tá? Então, preenchi aqui ponto alto sobre ponto alto e mais esse espacinho. Agora, eu vou repetir aqui fazendo... Daí, eu faço mais um quadradinho vazio, que é o do nosso motivo, né? E agora, eu faço seis quadradinhos vazios aqui, depois os seis para voltar e eu volto para iniciar a próxima carreira. Bom, pessoal, vou resolver parar por aqui mesmo, vou fazer essa aqui a primeira parte, tá? E na próxima videoaula eu vou ter a segunda parte. Por quê? Porque meu celular tá quase acabando a bateria, a memória dele já tá quase cheia, então eu vou parar por aqui mesmo, eu vou virar ao contrário pra vocês verem como que já tá ficando o nosso trabalho, tá? Então, essa aqui vai ser a nossa primeira parte, tá? Então, vocês façam e reservam aí, olha que lindo que tá ficando. Tá? Ainda não dá pra saber realmente o que é, né, pessoal? Mas vocês vão ver que vai ficar bem bonitinho. Vocês vão gostar desse desenho. Na verdade, aí no início do vídeo, no título, com certeza vocês já viram. E na introdução também, tá bom? Então, ó, a primeira parte ficou assim. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já clique em gostei. Deixe seu like aí pra me ajudar muito, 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 tá? Compartilhe aí nas suas redes sociais pra tá me ajudando o meu canal aí cada dia mais longe também. E se você sentir no coração e desejar me enviar alguma ajuda, no Pix eu vou estar deixando aqui embaixo pra vocês o meu Pix. Ou se vocês quiserem me enviar aqui no correio da minha cidade, também vou estar deixando o endereço aqui embaixo pra vocês, tá bom? Então é isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Do you want to know?